O garoto está preso lá no país espanhol. Ele estava em Barcelona, foi preso e a gente tem informação completa aqui no JR23 para toda a nossa audiência. Uma juíza de Barcelona decretou nesta sexta-feira a prisão preventiva sem fiança do lateral brasileiro Daniel Alves. O jogador é investigado por uma suposta agressão sexual contra uma mulher em uma boate da cidade no final de dezembro. A decisão, confirmada em nota pelo Tribunal Superior de Justiça da Catalunha, acata o pedido feito pela promotoria. Mais cedo, o atleta foi detido após ser intimado para um interrogatório dentro do caso. Na cidade de Justiça, na capital catalã, o brasileiro prestou uma declaração à juíza que ordenou sua prisão até o julgamento. Em 2 de janeiro, a polícia de Barcelona recebeu a denúncia de uma mulher que disse ter sofrido toques indesejados por parte de Daniel Alves. Segundo a imprensa local, os fatos teriam ocorrido em uma boate na noite de 30 para 31 de dezembro. Casado com a modelo espanhola Juana Sanches, o baiano estava na cidade de férias depois de disputar a Copa do Mundo do Catar com a seleção brasileira. Em uma mensagem de vídeo transmitida ao canal Antena 3, em 5 de janeiro, o lateral do Pumas do México negou os fatos e disse que não conhece a mulher.